Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael, bem-vindo a mais um episódio de Crafting Dead. Hoje, bem, vou continuar errando a aventura da Lucinda. É, o nome da minha personagem é Lucinda. Vamos lá. Vou pegar essas coisas aqui e vou ir atrás do. De um lugar seguro. Oh, você tá caindo. Tô com 50 de humanidade. Preciso de. Quer dizer, água. Voltei. Preciso encontrar algo para extrair. É, bom, vou pegar essas madeiras aqui, né? Ah, o último episódio eu perdi tudo que eu tinha pego, caralho. E agora eu tenho que refazer tudo de novo e encontrar um lugar, um abrigo para mim. Ok, vamos ver aqui. Tô pensando em fazer assim, tipo, segunda. Terça e quarta vai ser esse Crafting Dead. Deixa eu ver. Já entrou daqui aqui, né? Esconder isso aqui. Ai, por favor, que não tem um lá em cima. Bem. Ah, tem uma maçã fresca, ótimo. E uma carne podre também. Olha, como eu sou linda, ui. Curti. E depois, ok. Quinta e sexta, eu tô pensando em colocar um mod qualquer. Tipo. Olha, encontrei magazine. Deixa eu ver mais o que tem aqui. Feijão enlatado. Bem, vou colocar aqui a bancadinha. Preciso. Peraí, preciso da metade disso. Os quatro. Os quatro. Um, dois, três. Eu preciso de picareta. Bem. Deixa eu ficar gritando aqui. Lalala. Lalala. Vou fazer uma espada, ó. Óbvio. Oi, seu zumbi. Tudo bem com você? Tudo bem, seu zumbi. Por favor, não me mate, seu zumbi. Eu sou uma linda garotinha. Cabelos ro azuis, ó. Vem, paz, paz, paz. Ok, vamos aqui. Ah, tem um inseto aqui dentro do meu quarto. Vamos fazer uma espada. Acho que vou fazer duas espadas. E uma picareta. De pedra. Eu vou usar essa picareta de. Isso aqui é cobblestone? Sim, é cobblestone. Ótimo. Vou pegar mais.
Assim dá pra fazer mais o machado. Mais uma cobblestone, mais uma cobblestone aqui também. Ah, acho que esqueci de fazer. Se eu esqueci ou não, vou fazer agora. O que eu vou fazer agora é o seguinte: vou colocar aqui, abro isso. Fazer um machadinho. Necessário aqui. E fazer mais uma picareta. Espera aí. Depois eu vou. Espera aí, pessoal. Vamos voltando aqui, né? Vamos sair correndo aqui, né? Não sabe. Não sei se tem alguma coisa aqui. Eita, cuidado com o buraco. Socorro! Volta, volta. Buraco! Ah! Entra! Não, não tem nada aqui. Uhul! Parkour, cara! Ah, agora estamos fazendo parkour. Parkour assado. Oh! Eita caramba, tem zumbi, zumbi pra todo que é lado. Corre, Jurema! Ai, corre! Aí, achei um cantinho, recanto. Fecha. Vamos ver o que tem aqui dentro. Opa! Eu tomo a Magnum aqui. É, vou tirar isso daqui. Pera aí. Beleza. Hehe. Ok, peguei a Magno. Coloco aqui, vamos subir, ver o que tem aqui dentro, em cima. Uma machadinha, beleza. E um ponche de suco. Suquinho! Suquinho, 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 que é bom. Vamos abrir aqui, né? Oh, temos que encontrar algum lugar para se esconder. É nada legal. Aqui tá de boa, tá de boa. Oi, oi, vem pra cá. Zumbi, estou aqui. Mais educado. Tá bom. Opa, vou pegar mais dirt aqui, né? Mais terra. Vamos pegar dirt. E vamos tampar aqui. Preparar a espada, caso apareça algum indesejado. Opa, clip de munição. Ó, munição do 240. Bom. Ah, uma large ray pack. GG, cara. Vamos ver isso daqui, colocar. Ah, é, as munições. Eu acho que esqueci de pegar uma. Ah, de boa, de boa. Não, pera, G. Beleza, vamos. É que aqui é muito pequenininho, né?
Tem zumbi ali. Tem zumbi acolá. Tem que encontrar uma prisão, velho. Tem que encontrar uma prisão pra me proteger dos zumbis aqui. Ah, eu preciso de carne também. Tá precisando de carne. Nada aqui? Ah, vou pegar esse cobblestone também. Oi, zumbi! Nada? Ali tem alguma coisa? Tem um zumbi maroto, mas é melhor sair daqui correndo. Ah, ei, ei. Calma. Ai, sai daqui, sai daqui. Sai. Ah, morri, cara. Droga, ainda bem que não perco mais item, porque, né? Da última vez eu perdi e eu fiquei muito triste, cara. É. Mas eu perco a mochila, então eu perdi tudinho que tava dentro da mochila. Quer ver, ó? Ah, perdi minha mochilinha. Vamos ver aqui. É, vamos pegar tudinho isso aqui. Vou deixar graveto sobre graveto. Vamos ver aqui. Tem um negócio aqui no meio. Tem zumbi, espero que eles não tenham me visto. Vou correr. Correndo, correndo. Não, lá também tem zumbi. Droga! Ah, tem zumbi em todos os lugares. Ai, sai! Sai, zumbi! Sai! Ah! Ok, vamos tirar essas pedras aqui. Oi, zumbi, tudo bem com vocês? Droga, eu perdi a máquina. Calma aí, daqui a pouco eu volto aí pra brincar com vocês, quer dizer. Opa, aqui tem rotinho em orange, tem. Ah, spray. Não quero pintar coisas aqui. Ok, vamos precisar de comida porque, né? Não temos nada para comer, então vamos matar todos esses zumbizinhos aqui. Já foi, já foi. Vem cá, vem. Nossa, só teve. Ah, tem outro aqui. É, aqui, peguei outro. Eu acho que tô vendo alguma coisa ali. Ah, ali, olha só. Eles não podem me perceber. Eu espero que não tenha ninguém nesse lugar. Sim, é o que.
Eu estava procurando, cara. Por favor, que eles não me vejam. Seria muito horrível se eles me vissem agora. Ah! Maldito! Me fez sangrar! Sai! Ah, morri, cara! Ah! Socorro! Zumbis! Ai, ai, caramba, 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 caramba. Onde tá o negócio que eu vi? Caramba, velho, não tem nenhum descansinho. Ah, tem que correr. Ali eu não entrei ainda. Ai. Maldito! Ótimo, prendi aqui. Ah, achei um cantinho. Droga, o que eu fiz? Eu na verdade era pra colocar aqui. Não, pera. Assim. Ah, vamos ver o que tem aqui dentro. Baseball bat. Ótimo. Ah, maçã fresca. Ai. É uma frescura essa maçã, né? Oh. Vamos ver o que tem mais aqui. Indo. Ah, temos que chegar ali, caramba. Ufa, que bom que eles estavam lentos demais. Ah, malditos. Caramba, velho, uma reunião de zumbis. Oi, zumbis. Zumbizão, zumbizinhos. Tudo bem com vocês? Meus lindos. Uau. Peguei carne podre aqui, né? Ótimo. Estamos chegando, tá bom. Estamos perto do local. Fecha. Ótimo. Fechei. Agora vamos ver se tem. Sai daí, seu zumbi. Ótimo. Vamos ver aqui. Small blue pack. Improvisar, né? Pronto, vamos. Bem, aqui vai ser a minha base, eu acho. Bom, vamos pegar isso aqui, colocar aqui. E aqui. Vamos ver qual que é a coordenada que eu tô. Menos 219, 343. Bom. Ah, ótimo. Não, pera aí. 18. Pera, caramba. Só disso. De uma pá.
tirar essas areias aqui. Tem um crossbow. Subo daqui, tá de boa. Bem, agora vamos relaxar e vamos tirar toda essa terra aqui. Ótimo. Tirando aqui. Só da can, ótimo, é bom. Purple backpack, suppressor. Ah, vou ter que fazer. Deixa eu ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vamos fazer também uns, né? Opa, tem coisa aqui, ótimo. Substituir por terra aqui, né? Vamos ver aqui. Pegar aqui. Aqui é dirt, né? Sim, vamos substituir por terra. Agora estamos cercados por zumbis. Isso não é legal. Beleza, acho que dá 2, 3, 4, 5, 6. Magno, peguei a Magno de volta, cara. Ah, deixa eu ver aqui, chest, vai no lugar aqui, pau. Acho que qualquer duas e aqui a terceira. Isso aqui vai ser comida, bebida, preciso fazer. Ui, bebida, comida. O cantinho vai ficar aqui também. Essas bebidas vão ficar aqui. Esse aqui vai ser da armas. Acho que isso aqui serve também. Até eu fazer o outro. Esse aqui vai pra arma. Esse aqui vai pra cá. Tem duas magnums, ótimo. E aqui vai ficar os curativos, coisas pra curar. Vou preciso comer carne. Ah, carne podrida. Preciso comer carne podrida. Vamos ver o que tem lá em cima. Aí depois. Mas bem, pessoal, a gente conseguiu achar um. Opa, mais um magno. Caramba! Conseguimos achar mais umas. Conseguimos achar um abrigo e muitas coisas aqui. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem um like, adicionem os favoritos. Se não é inscrito, se inscreva no canal.
compartilhe nas redes sociais. Até mais, valeu, falou. Fui.